Roubaram o carro de um paramédico em pleno inverno? Que frieza, cara! Literal e figurativa. Caramba, daqui tem cara de desmanche. Certeza que o carro tá aqui. Tá tentando fazer eu me sentir mal pra ignorar o seu crime? Bom, o carro não vai se roubar sozinho, né? Alguém tem que fazer isso. Não é assim que a banda toca. Então tenta na próxima, demorou? Que foi? Acabaram os supervilões? Sai fora, Spider! Achem um inseto e matem ele! Vou te derrubar! Isso vai doer! Já era para os ladrões. Agora é usar a chave para achar o carro. Oi, achei seu carro. Vou te mandar o endereço. Que demais! A polícia finalmente apareceu. Vou ver se me dão uma carona até aí. Obrigado, Spider-Man. Vou recomendar seu app pra todo mundo. Depois que eu dei meu foco. Que bom que eu ajudei.